E aí galera, Cadu Auto Center aí, ó, mais um serviço executado. Trocamos aí a embreagem aí desse Fiat Uno do nosso amigo R-Kit, o R-Kit ali. E trocamos a embreagem aí do Uno dele aí, né? A embreagem do Uno dele é o seguinte, tava dura, muito dura e ruim. Ruim pra engatar, certo? Aí nós trocamos ela aí, ó, colocamos da Look, né? Ele mesmo forneceu. Já aproveitamos e trocamos cabo. Toda vez que a gente já troca a embreagem, já troca o cabo, tá? Só que assim, pra vocês verem, ó, o disco não está muito ruim, tá vendo lá? O disco não tá muito ruim, olha lá, as estrias dele estão vivas ainda, ó. Mas a embreagem estava muito dura e quase que não engatava. O que acontece? Aqui, se vocês verem bem, lá, a membrana dela estava comendo. Ou seja, o rolamento já estava quase passando para lá. Entendeu? O rolamento, em vez de apoiar só na membrana, já estava quase atravessando pro lado de lá. E aí acontece isso, ele encavala aqui, ó lá. Olha lá, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó lá. Ó. Tá vendo, ó? Comeu, ó. Na verdade, essa parte aqui, ó. Essa parte aqui que tinha que ficar relando na membrana. Certo? Essa parte aqui, ó. Por isso que quando apertava a embreagem, ele ficava duro e ficava fazendo um barulho, né? Ficava fazendo um barulho. Porque aí ele ficava raspando aqui, ó. Raspando aqui. Sendo que ele só teria que apoiar aqui, ó. Só aqui. Olha o tanto que comeu, olha lá. Olha lá. Olha o tanto que entrou pra dentro, tá vendo? Ó? Ele tinha que apoiar aqui, assim, ó. E não passar pra dentro. Esse anel passou pra dentro da membrana aqui do platô. Ou seja, comeu tudinho aqui, tá vendo? Ó? Comeu tudinho, ó. É isso aí o problema da embreagem desse Uno aí. Tá bom? Cadu Auto Center. Abraço.